Olá pessoal, hoje vamos estar falando sobre bruxismo. Bruxismo é cíclico e pode ser controlado com placa e mudança de hábitos. Boa parte das pessoas já teve a experiência de ouvir alguém rangendo os dentes enquanto dorme, o que é rapidamente identificado como bruxismo. Mas o som do atrito dos dentes não é a única característica desse movimento involuntário e inconsciente que acontece durante o sono. Apertar e bater os dentes compõe o quadro e pode se manifestar até fora do repouso noturno. O bruxismo acomete homens e mulheres igualmente, é menos frequente em idosos e pode ser observado já na infância. Ele é considerado o terceiro distúrbio do sono mais comum, perdendo apenas para o soníloquio, falar enquanto dorme, e o ronco. Quando aparece à noite é chamado bruxismo do sono. Quando ocorre durante o dia é classificado como bruxismo em vigília. Estima-se que a maioria dos indivíduos apresentará esse tipo de comportamento em algum momento da vida, mas somente 5% delas desenvolverão a condição clínica. Até o momento não existe cura para o bruxismo, mas os especialistas garantem: quanto mais cedo for feito o diagnóstico, maiores serão as chances de controlá-lo e prevenir suas complicações. Bruxismo. Trata-se de uma atividade muscular parafuncional, que significa não tem função alguma, e repetitiva da mandíbula, que tem como característica o apertar, ranger ou bater os dentes, o que pode ocorrer apoiando ou empurrando a mesma estrutura óssea. Esse comportamento está listado na Classificação Internacional de Distúrbios do Sono, ICSDR, e é o problema mais comum dos distúrbios do movimento durante o período de repouso, perdendo apenas para o solilóquio, que é falar dormindo, e o ronco. Entenda como ele é classificado. O problema tem diversas classificações e as mais importantes são o momento de sua manifestação, a sua origem. Momento da ocorrência, circadiano. O bruxismo do sono apresenta-se durante o repouso noturno. O bruxismo em vigília ocorre durante o dia. A origem. O bruxismo primário é o bruxismo idiopático, ou seja, não se encontra causa aparente para o seu aparecimento. Bruxismo secundário decorre de outras doenças como paralisia cerebral, coma e etc. Uso de determinados medicamentos ou drogas. Por que isso acontece? Até o momento, as causas do bruxismo não foram totalmente esclarecidas. Apesar disso, sabe-se que ele pode estar relacionado aos seguintes fatores: ao estresse, principalmente o emocional, genética. Parece haver algum grau de hereditariedade. Filhos de pais com bruxismo podem apresentar o mesmo comportamento em 21% a 50% dos casos. Uso de determinados medicamentos, agonistas e antagonistas da dopamina, antidepressivos tricíclicos, ISRS, inibidores seletivos da recaptação da serotonina, álcool, cocaína, anfetamina, dieta e higiene do sono. Além desses fatores, a literatura sobre o bruxismo indica possíveis associações com Parkinson, touro mandibular, crescimento ósseo congênito, distonia oramandibular, síndrome de Down, trauma e DFA, dor facial atípica. Saiba reconhecer os sintomas. A manifestação mais comum do bruxismo é o ranger de dentes, que muitas vezes é notado pelo parceiro de quarto de que tem o problema. Apesar disso, algumas pessoas podem apertar os dentes ou movimentar a mandíbula sem perceberem. Veja outros exemplos de possíveis sinais ou sintomas: dor temporomandibular,
dor muscular, músculos mastigatórios ou cervicais, dor de cabeça ao levantar pela manhã, hipersensibilidade dos dentes, mobilidade excessiva do dente, sonolência e cansaço decorrentes da baixa qualidade do sono, hiperatrofia do músculo masseter, redução do fluxo da saliva, dificuldade de abrir a boca e dentes quebrados. Quem precisa ficar atento? O bruxismo acomete homens e mulheres igualmente e é o menos frequente entre os idosos, mas pode também ser observado na infância. Dados da ICSDR mostram que de 85% a 90% das pessoas, em geral, rangem os dentes em algum momento da vida, mas somente 5% delas evoluem para condições clínicas. Quando é a hora de procurar ajuda especializada? Nos casos em que o ranger de dentes é notado por pais, responsáveis ou mesmo o parceiro de quarto, aconselha-se consultar um dentista especializado em DTM, disfunção temporomandibular, e dor orofacial, para avaliação. Contudo, o sinal de alerta para quem não apresenta esse tipo de manifestação é a dor, e ela pode estar acompanhada por prejuízos estruturais, como a quebra ou a mobilidade do dente. Esclarece João Paulo Tanganelli, que é coordenador do curso de pós-graduação em DTM, dor orofacial, da Universidade 9 de Julho e gestor de especialidades do CROSP. Como é feito o diagnóstico? Na hora da consulta, o dentista ouvirá sua queixa, fará o levantamento de seu histórico de saúde e realizará o exame completo da boca e dos dentes para identificar os possíveis sinais e sintomas do bruxismo. Na maioria das vezes, o diagnóstico é clínico, porque se baseia nessas informações. Em algumas situações, o especialista pode solicitar um exame complementar, a polissonografia. O objetivo desse teste, que é feito enquanto o paciente dorme, é observar a gravidade do bruxismo e como a qualidade do sono pode estar envolvida no quadro. Como é feito o tratamento? O objetivo é eliminar os fatores desencadeadores ou de risco. Como o bruxismo até o momento não tem cura, a estratégia terapêutica se baseia em 3 medidas básicas: uso de placas estabilizadoras, mudança comportamental e instruções de higiene do sono. A explicação é de Saulo Cabral dos Santos, cirurgião dentista e professor do curso de odontologia da UFPE. Essas práticas visam controlar o problema e conter o seu agravamento, e os profissionais da saúde podem indicar medidas que envolvam cuidados multidisciplinares. Confira: exercícios fisioterápicos, adoção de técnicas de relaxamento, yoga, por exemplo, cuidado psicológico, psicoterapia, terapia cognitivo-comportamental, hipnose, biofeedback, até aplicativos gratuitos que ajudam a monitorar, medicamentos por curto período e em casos graves nos quais as medidas acima não trouxeram resultado. A aplicação de botox, toxina botulínica, tem sido estudada para o tratamento do bruxismo, mas seus efeitos ainda estão sendo observados pelos cientistas. O que esperar do tratamento? A psiquiatra Gisele Richter Minotto, especialista em medicina do sono e professora da Escola de Medicina da PUC-PR, fala que é possível obter bons resultados com o conjunto de medidas disponíveis para o controle do problema. Contudo, a especialista adverte que o bruxismo tem como característica ser cíclico. Isso significa que o paciente observará a alternância entre períodos de melhora e piora,
a depender das fases vividas por cada indivíduo. Um exemplo pode ser o vestibular ou mesmo a presente pandemia. Conheça as possíveis complicações. A principal complicação do bruxismo não tratado é a DTM, o que representa 70% dos casos dessa enfermidade, principalmente entre as mulheres. Além dessa doença, que envolve as articulações, os músculos da mastigação e das estruturas associadas ao bruxismo, pode levar a outros quadros. Então vamos ver alguns: dor de dente, perda dentária, desgaste, dor de cabeça, fraturas, quebra das restaurações, sensibilidade, recessão gengival, tratamento de canal, perda da qualidade do sono. O filho range os dentes. O que eu faço? Júnia Serra Negra, professora do Departamento de Saúde Bucal da Criança da UFMG, conta que no passado entendia-se que o bruxismo na criança era fisiológico, isto é, era próprio da infância e, portanto, com o desenvolvimento natural, tal comportamento desapareceria. Hoje já se sabe que existe mesmo uma fase de instabilidade da mandíbula, que precisa se acomodar diante do crescimento da criança e da própria estrutura, bem como da maturação neurológica. Assim, nesse momento da vida, não há nada a fazer, é preciso aguardar. No entanto, se a partir dos 3 a 4 anos o problema persistir, é indicado consultar o dentista. Cabe a ele identificar fatores associados que são semelhantes aos dos adultos, mas geralmente se relacionam às seguintes situações: má qualidade do sono, exposição excessiva a telas, por exemplo, problemas respiratórios, como asma, adenoide, rinite, sinusite, ronco, estresse, que pode vir por bullying, dieta, que pode vir por consumo de alimentos excitantes como leite com chocolate antes de dormir. O acompanhamento com o dentista é importante para entender o que acontece com a musculatura oral, protegendo-a de todas as formas possíveis. Pode ser o uso de placas quando ela for realmente necessária, ou estratégias que incluem o apoio de uma equipe multidisciplinar formada por fonoaudiólogo, otorrinolaringologista, psicólogo e fisioterapeuta. Os pais precisam saber que a placa para criança é importante, mas não cura o bruxismo. Ela é apenas protetora. Quem range, rangerá mesmo com a placa. Se o pequeno apresenta esse comportamento, ele tende a tê-lo na vida adulta, conclui Serra Negra. Dá para prevenir? Não, mas é possível investir em práticas de controle do estresse, como técnicas de relaxamento, além de melhorar as condições do quadro para garantir boas noites de sono e evitar ritmos caóticos de horários de sono, especialmente quando o bruxismo é noturno. Além disso, é aconselhável tratar transtornos que possam estar colaborando com o problema, como é o caso da ansiedade.